السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estamos hoje na fase final das nossas aulas para esta primeira semana do Ramadan. Porque já na próxima semana teremos conosco um convidado, tal como fazemos habitualmente. Que em cada semana de Ramadan temos um convidado. E hoje também estamos a terminar, estamos já na nossa parte final da nossa aula, dos três fundamentos. Nas aulas anteriores, falamos do primeiro fundamento, que é o conhecimento sobre Allah subhanahu wa ta'ala. E depois falamos do segundo fundamento, que é sobre o conhecimento do Din al-Islam. E falamos também dos diferentes níveis do próprio Islam. E resta-nos hoje falarmos acerca do terceiro e último fundamento, que é o conhecimento acerca do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. É verdade que o livro que estamos a usar, do Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ele traz uma abordagem simples, direta e fácil de entender. Mas relativamente a este último ponto, com todo o respeito que tenho pelo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, gostaria simplesmente de me inspirar no seu livro, mas sobre este último ponto, trazer uma abordagem um pouco diferente daquilo que ele colocou no livro, porque no livro o Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab faz uma breve biografia do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seu nome, seus pais, em que tribo ele nasceu, enfim, o Hijra, fala de todas essas questões. A minha abordagem, estimados irmãos, eu iria partir do versículo do Surat Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Al-Ahzab, Bismillahir Rahmanir Rahim, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Tendes no mensageiro de Allah um exemplo perfeito, um modelo perfeito. Portanto, o nosso exemplo, o modelo que nós devemos seguir na nossa maneira de vivermos o Islam, é o modelo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Por que que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam é o modelo para nós? Sobre esta questão, Aisha radiyallahu anha dá-nos a resposta. Quando alguém perguntou a Aisha acerca do comportamento do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, e ela deu uma resposta também direta, simples e clara. Kana khuluquhu al-Qur'an. A conduta do Nabi sallallahu alayhi wassalam era o próprio Qur'an, isto é, a vida que o Nabi alayhi salatu wassalam levou era uma materialização fidedigna dos ensinamentos do Qur'an al-Karim. Quando estamos a falar da vida do Nabi alayhi salatu wassalam, estamos a falar toda a extensão da vida do Nabi, pública e privada. O Nabi alayhi salatu wassalam não foi um homem que viveu só sentado 24 horas no masjid. Ele tinha os seus afazeres fora. Além de ser um mensageiro
foi líder de uma nação, líder de uma comunidade. E no seu tempo, ele acumulava em suas mãos os três poderes que hoje qualquer estudioso de direito conhece: o poder executivo, o poder legislativo e o poder judicial. Tudo estava nas mãos do Nabi sallallahu alaihi wasallam. A descentralização destes poderes começa no tempo de Umar ibn al-Khattab. Mas essa é outra questão. Então, quando nós revisitamos os nossos álimos, principalmente os álimos clássicos, eles fazem uma definição do sunnah. Podemos encontrar nos álimos de fiqh da jurisprudência islâmica, eles deram uma definição. Os álimos no sul al fiqh deram uma definição. E os álimos no hadith deram uma definição. E eu, neste contexto, prefiro ir buscar a definição dos álimos do hadith, os conhecidos al-muhadithun. Então, eles dizem-nos que a sunnah, primeiro, em termos linguísticos, a palavra sunnah significa que é tariqa, é um caminho, isto é, a maneira de ser e de estar de uma pessoa, ou o caminho que uma pessoa trilha, isto é sunnah. Portanto, quando estamos a falar do sunnah e do Nabi sallallahu alaihi wasallam, de acordo com a definição dada pelos álimos em matéria de hadith, nós encontramos que o sunnah é muito mais abrangente do que a definição dos álimos do fiqh ou do usul al-fiqh. Porque os álimos, tanto do usul al-fiqh como os álimos no fiqh, olham para o sunnah em termos ou do ponto de vista estritamente legislativo. Enquanto que os álimos de hadith olharam para a pessoa do Nabi como modelo dos muçulmanos. Daí que tudo aquilo que vem do Nabi alaihi salatu wassalam, eles consideraram isto sunnah. Portanto, sunnah, neste sentido, seria a maneira como o Nabi sallallahu alaihi wasallam viveu as orientações de Allah emanados no Corão al-Karim. Portanto, neste caso não olharam se isto é algo facultativo, é algo obrigatório, não. Olharam para o Nabi sallallahu alaihi wasallam como aquela figura intermediária entre nós e Allah. Quem nos transmitiu o Islã foi o Nabi alaihi salatu wasallam. Aquilo que Allah quer, aquilo que Allah não quer, como é que devemos adorar Allah, como é que devemos viver como muçulmanos, em todas as circunstâncias das nossas vidas, quem nos transmitiu tudo isso foi o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se conhecermos esta realidade, então facilmente podemos compreender por que é que nós temos que imitar o Nabi, por que é que temos que conhecer o Nabi. Porque Allah está a dizer: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Tendes no mensageiro de Allah um exemplo e um modelo perfeito. Se você não conhece o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, não conhece a sua biografia, como é que vais adotar a ele como seu exemplo, como seu modelo? Normalmente, quando um de nós quer se inspirar em alguém, procura conhecer esse alguém. Imagine, os políticos dizem assim: vamos nos inspirar nos ideais de Eduardo Mondlane. Quer dizer, se ninguém conhece Eduardo Mondlane, como é que vai se inspirar nos seus ideais? E nós temos, como muçulmanos, um modelo que Allah nos deu. É o Nabi Muhammad, alaihi salatu wassalam. E a diferença entre o Nabi e qualquer outro ser humano, a diferença aqui é óbvia. Qualquer ser humano, por mais perfeito que seja, tem sempre erros. Tem sempre erros. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, é verdade que foi um ser humano, mas diferente dos seres humanos, porque todo o seu agir era orientado pela revelação divina. Por isso mesmo Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Ele não fala por caprichos.
In huwa illa wahyun yuha. Ele fala mediante uma inspiração divina que ele recebe. E é neste contexto que Imam Malik dizia: "Kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr." Quer dizer, qualquer um de nós, as suas palavras podem ser aceites ou podem ser devolvidas, exceto uma pessoa, o dono deste cabre. Apontava para o cabre do Nabi alaihi salatu wasalam. O Nabi alaihi salatu wasalam é aquela pessoa de quem Allah nos confiou e que nós podemos aceitar tudo que vem dele com toda a segurança, sem a menor chance de podermos errar se imitarmos o Nabi. Portanto, este é o nosso modelo. Daí que a importância de nós conhecermos o Nabi sallallahu alaihi wasallam, conhecendo a sua biografia, quem ele foi. A importância disto é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam é o nosso único guia para Allah. Sem o Nabi nós não chegamos lá. Então, aí, aqui levantamos uma pergunta. E nós, muçulmanos deste tempo, até onde conhecemos o nosso Nabi Muhammad a.s.? É verdade que muitos muçulmanos, quase todos os muçulmanos, sabem que ele foi mensageiro de Allah, que ele foi filho de Abdullah, nasceu em Mecca, emigrou para Medina, depois e trouxe o Islã. Isso toda a gente sabe. Mas é tudo sobre o Nabi alaihi salatu wasalam? Estimados irmãos, há uma grande diferença entre os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam e o resto dos muçulmanos. A maneira como olhamos para o Nabi alaihi salatu wasalam. Hoje, quando você diz a alguém, isto é sunnah, a primeira coisa que lhe ressalta na mente é de que sunnah é tudo aquilo que é facultativo, que não é obrigatória a sua prática. Pronto, então estou livre, posso fazer, posso não fazer. Mas os sahabas não olhavam assim. Os sahabas olhavam para o Nabi alaihi salatu wasalam como um guia. Portanto, tudo que procedia dele era importante neste caminho. Não há sunnah importante ou menos importante. Tudo é fundamental para nos indicar o caminho que nos leva para Allah subhanahu wa ta'ala. É por isso que os sahabas não deixavam nem sequer um detalhe. Tudo eles seguiam os passos do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Por quê? Porque eles compreendiam a orientação divina quando Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Al-Imran: "Qul in kuntum tuhibbun Allah." Diz: se vocês amam Allah, se vocês gostam de Allah, fattabi'uni, sigam-me. O que é que Allah está dizendo? A prova de que você ama Allah deve se revelar na maneira como segues o mensageiro que ele enviou. Portanto, seguir o mensageiro. Estimados irmãos, é preciso que isso seja claro, porque há pessoas que às vezes nos conotam e dizem que esses são wahhabis. E se você pergunta quem é o wahhabi, diz que o wahhabi é aquele que não gosta do profeta. Você pergunta, gostar do profeta é fazer o quê? Ele diz que é fazer maulid, é fazer ziyarat. Isso aqui é gostar do Nabi. Então sentam, começam a elogiar o Nabi, lê todo aquele livro porque gostam do Nabi, e depois há aquelas festas todas que fazem. E eu pergunto, foi esta forma que Allah nos ensinou a gostarmos do Nabi? O que é que Allah disse mesmo? Qul in kuntum tuhibbun Allah. Se vocês gostam de Allah, vocês amam Allah, fattabi'uni, sigam-me. Então, o gostar do Nabi é seguir o Nabi. Não é andar a elogiar só. Ya Rasulallah, você é bonito, você era aquilo, nasceste assim. Ya Rasulallah, eu não consigo viver sem ti. Isso é outra coisa. Agora, seguir o Nabi
é exatamente uma demonstração de que esta pessoa gosta do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nunca devemos duvidar disso. E mesmo assim, as pessoas que dizem que, olha, não, este é o Wahhabi porque não gosta do Nabi, ele diz que define o amor pelo Nabi como fazendo ziarat, maulid, não sei o quê. Tá bom. E depois ainda diz que ele é da seita sunni. O que é seita sunni? Seita sunni, estimados irmãos, a pessoa está a dizer que segue o sunnati do Nabi. Então procura-me lá no sunnati do Nabi, onde é que está o maulid, onde é que está o ziarat. Se conseguires me provar isso, hoje mesmo vou fazer contigo. Agora, não consegue provar, é porque isso não existe. Pois as pessoas dizem assim, não, mas sabes, eu sei que não existe, mas não podemos ser assim violentos. Temos que começar a explicar às pessoas nas calmas, aos poucos. E eu pergunto, as pessoas já começaram a ouvir este discurso há quantos anos? Há quantos anos? Mas quando entraram os celulares, as pessoas logo abandonaram os métodos antigos, imediatamente mudaram já para usar celular. Esta rapidez com que mudaram na tecnologia, por que não usam a mesma rapidez para mudar, abandonar hábitos antirreligiosos para adotar o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam? Onde é que está a dificuldade? Por que nós sentimos tanta dificuldade no din? A verdade é que realmente nós temos que reconhecer, estimados irmãos, uma coisa, que temos muitas deficiências. Às vezes queremos falar de coisas grandes quando as pequenas ainda não consolidamos. Não porque elas são pequenas, são importantes, mas são coisas elementares que todo muçulmano deve saber. Ainda não consolidamos, mas queremos ir para coisas grandes. Eu vou dar um exemplo, estimados irmãos. Qual é o muçulmano que não sabe que no salat é preciso cobrir as partes íntimas? E nudez, em relação ao homem, o mínimo é tapar do umbigo aos joelhos. Este é o mínimo. Agora, vestir-se bem é o ideal quando vai fazer salat. Qual é o muçulmano que não sabe disto? Mas temos até hoje irmãos muçulmanos que não verificam o que veste quando vem para a mesquita. Quando ele vai para o rucu, porque a camiseta é curta, esta parte aqui toda aqui vê-se, levanta a camiseta e começa já a mostrar iniciais da parte íntima. Quando vai para o sujud, é pior. Se o Islã diz que nudez parte do umbigo para o joelho, ele diz que não, menos para mim esta parte aqui não faz parte do nudismo. Qual é o muçulmano que não sabe disto? Mas até hoje estamos a batalhar. Estimados irmãos, querem ver tudo isto? Venham fazer salat e tarawih, mas fiquem atrás, para verem as nossas vergonhas. Estamos a falar destas coisas, mas entra por aqui e sai do outro lado. Sabem porquê, estimados irmãos? Porque nós transformamos os álimos em CDs. Deixa lá cantar, deixa lá fazer barulho, vamos ouvir, vamos nos entreter aqui. Depois de terminar, deixa com ele. O que é que ele pensa que é? Nós vinhamos aqui praticando nossas coisas, hoje vem nos ensinar. Nós sabemos. Depois, meia volta, estamos a dizer, gostamos do Nabi. Gostar do Nabi não é isso. Gostar do Nabi é preocupar-se em conhecer o sunnati do Nabi, alaihi salatu wassalam. Portanto, nós devemos ensinar as nossas crianças, desde a tenra idade, a figura do Nabi, sallallahu alaihi wassalam. Terem o Nabi, alaihi salatu wassalam, como referência. E nós também, adultos, temos que ter o Nabi alayhi salatu wassalam como nossa referência. Quando aparece um jovem, fez uns cortes estranhos no cabelo, está todo ele tatuado com ferros no corpo, piercing, não sei o que, tudo isso. Você pergunta, procura-me lá essa tua forma estranha, procura-me lá no sunnat. Quando é que o Nabi fez tatuagem? Não fez. Então, como é que você pode dizer que o meu modelo, o meu exemplo é o Nabi alayhi salatu wassalam? Porque a pessoa normalmente, quando tem um modelo, segue aquele modelo. Já que as pessoas agora gostam mais de moda, né? Vamos dizer que o Nabi é a nossa moda. O Nabi não fez essas coisas.
Estimados irmãos, na sexta-feira, fiquei escandalizado. Estamos em pleno Salat al-Jumu'ah. Vem um jovem com esses cortes estranhos. Agora há um novo corte, cortam deste lado aqui, depois o resto do cabelo leva-se para este lado. Então, no ruku, o jovem vai para o ruku. Sabe o que é que ele fazia no ruku? Está no ruku, está a fazer isto. Está a arranjar cabelo. Em que parte do Sharia vem isto? Ou estamos a fazer salat, ou estamos num salão. Então, o que significa que é muito importante conhecer o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, seguir, esforçar-se em seguir o exemplo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, é parte fundamental do conhecimento sobre o dini que cada um de nós deve ter. Como é que o Nabi era na sua vida privada, na sua vida pública, toda a vida do Nabi está aí, os livros existem. Temos que nos esforçar. O Nabi como é que sentava, como é que levantava, como é que falava com as pessoas, como é que adorava Allah. Tudo isso, temos que tentar. É verdade que não é fácil, mas cada um de nós tem que ter esta intenção. Não, eu tenho que me esforçar dentro daquilo que Allah me permitir. Dentro das minhas capacidades, tenho que procurar imitar o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, porque foi o nosso modelo. A maneira como ele adorava Allah. Estimados irmãos, há um ibadat que o Coran al-Karim chama a nossa atenção para essa ibadat, o Nabi alayhi salatu wasalam fazia, os seus companheiros faziam, que hoje está a se perder essa ibadat. A ibadat da contemplação. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran al-Karim: "Wa fil ardi ayatun lil muqinin", e na terra há sinais para os convictos. Que sinais são esses? Allah diz: "Wa fil ardi ayatun", na terra. Se nós traduzirmos aqui a palavra ayat por versículos, então seria que na terra há versículos. Que versículos? Versículos são estes do Coran que nós conhecemos. Quando Allah diz que na terra há sinais, que sinais? São os sinais e a natureza à nossa volta, a natureza que nos rodeia. Contemplar na obra de Allah é ibada. Contemplar na obra de Allah é ibada. E o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fazia isto. Vejam, quando o Nabi alaihi wa sallam voltava de uma expedição, ele e seus companheiros, e passou pelo monte de Uhud, o que é que ele disse? Hadha jabal Uhud, jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Quer dizer, este é um monte de Uhud, uma montanha que nós gostamos e gosta de nós. Quer dizer, alguém para, começa a pensar, mas o que é isto? Não, era a relação que o Nabi alaihi salatu wasalam estabelecia com a própria natureza. Não era uma relação de conflito e de domínio, mas era uma interação, porque a natureza é o livro aberto de Allah. O livro aberto é a criação de Allah. E é o mesmo que nós aprendemos neste livro do Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, quando nos dizia: فَإِنْ قِيلَ لَكَ بِمَ عَرَفْتَ رَبَّكَ, como é que tu conheces o teu Senhor? فَقُلْ بِمَخْلُقَاتِهِ, conheço Allah através das suas criaturas, através da sua obra. E o Nabi desenvolvia muito isto. Hoje nós não temos isto. Contemplar. Portanto, o sunnat do Nabi alaihi salatu wassalam, longe de ser simplesmente aqueles aspectos facultativos, o sunnah é muito mais abrangente. É toda a extensão da vida que o Nabi alaihi salatu wassalam viveu. A maneira como materializou as ordens de Allah. Então, é esse modelo que nós precisamos seguir. E para seguirmos este modelo, temos que conhecer. Temos que conhecer o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. A sua infância, antes, depois da profecia, toda a extensão do Nabi alaihi salatu, da vida do Nabi alaihi wasallam, foi um exemplo para nós. E os sahabas deram-nos exemplos claros disso.
Estimados irmãos, vejam um dos companheiros do Nabi chamado Thauban. Thauban, na verdade, era um homem do Iêmen. Veio, foi feito cativo, foi escravizado. Mas o Nabi, alaihi salatu wassalam, comprou este homem, depois deu-lhe a sua euforia, deu-lhe a sua liberdade. E ele escolheu ficar com o Nabi. O Nabi já tinha dito-lhe: olha, queres, podes voltar para a sua família, ou queres, ficas aqui conosco. Ele escolheu ficar com o Nabi e trabalhar para o Nabi. Este homem chegou a um nível, o amor que ele sentia pelo Nabi, quando ele olhasse para o Nabi, alaihi salatu wassalam, ficava todo ele deslumbrado, satisfeito, sorridente. Para ele já tinha resolvido os seus problemas só de olhar para o Nabi. Só que certa vez o Nabi, alaihi salatu wassalam, saiu e ficou muito tempo. Thauban chegou, não viu o Nabi. Quando o Nabi volta, encontra este homem sentado, triste, a chorar. E ele pergunta: o que é que se passa contigo, ó Thauban? Disse: ya Rasulallah, hoje não te vi e lembrei-me da morte. Hoje estou aqui contigo, lembrei-me da morte. Lembrei-me que depois de nós morrermos, tu estarás no Jannat, e no Jannat estarás nos graus mais altos, lá com outros profetas. E se eu entrar no Jannat, se por acaso entrar no Jannat, estarei num grau inferior. Se eu no Dunya não consigo ficar um instante sem olhar para ti, o que será de mim no Jannat? Nabi sorriu para ele, imediatamente Jibril estava a descer. E recitou para o Nabi um versículo que hoje está no Coran al-Karim. Man yut'i Allah wa ar-rasula fa ulaika ma'alladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aquele que obedecer a Allah e obedecer ao mensageiro de Allah, então ele estará na companhia dos profetas, dos verazes, dos mártires no Jannat. E o Nabi disse a ele: al-mar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyamah. O servo será ressuscitado na companhia daqueles de quem ele gostava. Agora, cada um de nós tem aí a escolha. Veja lá de quem tu gostas, no Qiyamah estarás com ele. Você que escolhe. Você gosta do Nabi, alayhi salatu wassalam, porque Allah é justo. Você não vai gostar do Nabi depois de Allah colocar-te na companhia de Abu Jahl. Você não vai gostar de Abu Jahl depois de Allah colocar-te na companhia dos profetas. Você que escolhe de quem você gosta. Então, a partir daí, você prepara aqui onde é que você quer estar. Então, se aqui no Dunya você imita cantores, você imita jogadores, podes ter toda a certeza que Allah não te vai injustiçar. Você também estará nessa companhia mesmo. Há aquelas pessoas quando uma equipe lá no Ocidente perde, ela que não dorme, perde sono, até al-Fajr não faz. Porque fica de luto. Isto é amor. Não é? Esses cortes estranhos, porque está a imitar um ator, porque fez esse corte assim, não sei o que é, fez aquela tatuagem, você também vai pôr. Porque um cantor pôs um fio de ouro, você também vai comprar um fio de ouro, vai colocar. Estás livre. Mas amanhã não venha dizer que foi falta de informação. Não, eu aqui no Dunia, o meu ídolo aqui é Ronaldinho. Não tem problemas, você há de estar lá. E aqueles que gostavam do Nabi sallallahu alaihi wasallam, imitando o seu exemplo, esses estarão na companhia do Nabi alaihi salatu wasallam. Por isso mesmo, meu irmão, se alguém te chamar de matreco, porque você é atrasado, porque você não é da socialite, porque você não faz aquilo que os atores atuais, as estrelas de hoje, fazem, não te sintas triste. Você está a seguir uma outra estrela, que é o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele vestia assim, andava assim. Os sahabas preocupavam-se em imitar até isso. Sorria desta forma. O Nabi nunca ria as gargalhadas. Ele apenas sorria. Apenas sorria. Mas eu encontraram
uma pessoa está a rir às gargalhadas. Quem é que gosta de rir às gargalhadas? É o Shaitan. É o Shaitan. Então, cada um define com quem quer estar no dia do juízo final. Então, estimados irmãos, assim nós terminamos aqui. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos dê forças, abra o nosso entendimento para conhecermos o nosso din e seguir. E estes três fundamentos são importantes. Conhecer Allah, conhecer o Islam, conhecer o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Esta é a nossa salvação. Fora disto, não vamos obter salvação nenhuma.